Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje mais uma lenda, na verdade uma continuação do vídeo de segunda-feira. Que isso? Música. Mas essa hora? Essa pois hora é estranho, já foi, né? 3 horas da manhã, alguém veio querer. Na verdade é 2h50 agora, pessoal. A gente tá se preparando aqui. Quem assistiu o vídeo, cara, vocês estão ouvindo barulho de flauta aqui, ó. A gente acabou de fazer, não, agora há pouco, uma hora e meia mais ou menos atrás, 2 horas, a gente fez um Spirit Box aqui dentro da... Que foi o vídeo de segunda-feira, a entidade tá ali dentro ainda. E a gente perguntou se podia voltar, ele falou que não. Então a gente vai voltar mesmo assim pra ver o que que acontece, tá? O Jefinho tá aqui comigo, vou mostrar ele pra vocês. E aí, Jefinho, o que que tu acha que vai acontecer agora, nós voltando ali? É, não sei, né? Pelo áudio ali, o negócio não tá bom ali, né, cara? O cara tá bravo. Tu acha que é loucura nós voltar? Sempre é, né? A gente não deveria voltar. É, a gente, né? Tem todos os avisos pra não voltar, mas a gente é teimoso, né? É, a casa tá lá. E tu, o que que tu acha disso, Jota? Olha, vai ser complicado. Eu tô preocupado, mas vamos fazer, ó. Se der ruim, a gente pega, vai embora e... Sim. Segurança em primeiro lugar, mas vamos ver o que é que acontece voltando no local logo depois da entidade dizer que não, né? Sim. Vamos ver o que acontece. Vamos dar uma avançada, vamos enfrentar. Pessoal, o Instagram do Jefinho embaixo da tela, segue ele, @Jefinho Antunes, eu sempre falo Jefinho Antunes, Jefinho Bueno, _. E o Instagram do Jota também, JAntunes7. Segue ele aí. Beleza? Bora lá pro vídeo, vamos ver o que acontece. Pessoal, sempre junto. E já começou? Com que lanterna? Não, mas não é essa aqui, dá aquela ali pro... Essa aqui, ó. Isso. Essa aí, tu. Levanta o foco dela, isso. Ó, vou mandar junto, hein. A gente já viu que ele tá lá dentro. Então a gente fez o Spirit Box e ele se comunicou. Ele tá ali, hein. Será que ele vai se materializar hoje? Cara, agora tá mais tarde, tá frio. Eu não trouxe casaco, cara. Caramba. Tá bem no pico do... Não, agora tá bem mais frio, madrugada. Ó. Pedra no telhado, Jota. Pedra no telhado. Pedra no telhado. É o fantasma das pedras, cara. Vamos dar uma verificada direito dentro, de volta, porque... Pessoal, a gente ficou esperando dentro do carro e não aconteceu nada demais, tá? Assim, a gente só escutou barulho de pedra no telhado, mas isso eu nem gravei com a outra câmera. Porque não sei se nem se ia pegar. O carro tá longe, ó. O carro tá lá, ó. Pensei que tinha visto alguém do lado do carro. Ei, vem, anda junto. Vou dar uma verificada aí dentro. Por fora, que a gente não olhou o lado de cá antes, hein? Barulho esse, tá vendo? Vou entrar. Vou mandar nós três juntos sem se separar, hein? Aqui? Será que ele tá aí dentro? Oi, César, voltei, hein? Voltei com meus amigos aqui, voltamos. Você tá aqui ainda? O que deu? A lanterna do Jota falhando. Vem junto. Oi, César. Voltei, falei que ia voltar, voltei. Você não vai ficar bravo, né? Isso, vamos andar junto, nós três juntos, hein? Sem se separar. Isso.
Que pancada, velho. Foi no teto? Foi no teto aqui, ó. Ó, ó. Que isso? Ei, ei, ei. Ei, veio aqui, ó. Ei, ô, Jefinho. O barulho veio no quarto de cá, ó. Na laje aqui, ó. Vem cá, vem cá, vem cá, Jefinho. Vem cá. Foi aqui, ó. Ei, vem cá. Foi aqui, ó. Foi você que fez isso, César? Hein, César? Cara, o que tá me intrigando, velho? Como que essa casa ficou de pé e todas as outras, foram, cara, foram demolidas, velho? Sim. Os caras vieram aqui pra tentar fazer o serviço e não conseguiram. Sim. Cara, não tem lógica. Olha o tamanho disso aqui que virou um lote. Por que que só essa casa tá de pé, cara? E tu não tem noção. Hoje tá tranquilo. Tipo, deu aquele barulho agora na laje, antes que a gente fez o Spirit Box, deu aquele barulho do telhado de pedra, mas nem se compara com aquele dia que tava só eu e o Jota aqui, ó. Isso aqui quebrando tudo aqui, ó. Quebrando tudo aquela janela ali, ó. Aquela janela se estraçalhou na minha frente, cara. Aqui a... Ah, aqui, ó. Cadê? Tinha uma garrafa que foi puxada aqui, ó. Lembra, ô Jota? Que tinha uma garrafa que ela foi, ela veio assim... Eu acho que eu vi no vídeo. Sim, cadê essa garrafa? Sumiu? Aqui tinha uma madeira também que caiu no chão. Sim. Oi, César, você consegue se manifestar pra gente? A gente esperou até agora pra ver você, pra você aparecer pra gente, pra você se manifestar que nem você fez aquela outra vez aqui. Você consegue fazer aquilo de volta? O que foi, Jefinho? Tem voz de gente aqui de fora. Nós estamos fazendo aquilo que o pessoal queria que a gente fizesse, que a gente afrontasse o negócio. Nós estamos voltando sem a permissão. Porque a gente pediu permissão para voltar e a entidade não permitiu. Só que eu tô estranhando que ele tá quieto. Cara, essa tua câmera, ela tá muito alta. Não, ela tá muito para cima. Deixa eu ver aqui. Eu acho que é que ela... Ela tá bem... Né, Jota? Ela tá bem para bem assim, ó, bem em pé. É, não. É, eu calculo aqui pra mim. Não, mas acho que depois a gente vai conferir. Olha, é. Eu mudei agora, eu acho que agora melhorou, né? Não, é. Não, não. Não, ela parece, mas não é. Ela tem a super view, ela pega tudo na frente. Na verdade, nem tem mais vídeo. Eu tô achando estranho, cara, esse silêncio. Não tá bom isso aqui, cara. Desliga a lanterna, vamos ver. Vamos sentir, vamos tentar sentir alguma coisa. É a hora, César. Cadê você? Hein? Tô esperando aqui, ó. O momento de atacar é agora. Tá brincando com a gente, é isso? Cara, tem essas marcas na parede aqui, velho. Nossa, nem olhar tudo pro seu lado, cara. Não posso nem olhar muito pra isso aí, porque... Ih, olha só. Ó, tem vulto aqui, ó. É você, César? Ele tava, no áudio ele tava muito... Sei lá, cara, aquela voz demoníaca. Sim. É bom não vacilar. Ai, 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 minha cabeça, cara! A minha cabeça! Ah, a minha cabeça! Ah, cara, cortou a minha cabeça, velho! Como assim? Pegou na tua cabeça? Cortou minha cabeça! Nossa, cara, não acredito nisso, cara! Pegou a cabeça dele, mano. Deixa eu ver. Bicho, tá sangrando ali, tá sangrando, meu filho. Não, caraca, velho.
quanto, cara? Ih! Ai, minha cabeça, velho! Sai daqui, sai de dentro da casa, sai de dentro da casa, velho! Vamos tirar. Vai, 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 vai! Pô, Jeff, vamos lá no carro, cara, vai! Consegue andar? Pega ele, já, pega ele! Minha cabeça, velho! Puta merda, cara! Vamos pra casa! Foi uma pedra? Eu não vi nada, velho! Olha aqui, velho! Cara, passou na minha orelha aqui, ó! Só escutei. Vamos, ai, eu tô ficando tonto, cara. Calma. Eu tô ficando tonto, cara. Cara, eu acho que eu não venho mais, tá, cara? Cara, não, eu acho que eu não venho mais, cara. Eu não vou vir mais, cara. Calma. Vai na frente, vai no banco da frente, filho. Vai no banco da frente. Entra. Consegue entrar? Entra aí, Jota. Vamos. Ai, caramba. Ô, Jota, tem água ali, ó, acho, atrás ali, cara. Ai, cara, vamos ali, vamos no hospital, vamos lá no hospital 24 horas. Ai, cara, meu Deus, foi uma... Cara, eu só escutei um estouro, foi uma pedra grande, então foi uma pedra, o que foi? Eu não sei, cara. Você tinha uma pancada na cabeça, cara. Eu não vi o que foi. Eu não vi o que foi, cara. Tá doendo muito, Jefinho? Cara, olha o sangue, velho. Não tô vendo nada aqui, mano. Ei. Tá doendo muito, Jefinho? Cara, isso é parou. Tá sangrando ainda? Tá sangrando muito? Cara, nunca aconteceu isso. Ei, deixa a mão em cima. Ô, deixa a mão em cima, você tá arrancando? Olha aqui, velho. Não. Aqui, cara, velho. Nem olha, eu não quero nem ver isso aí, eu tenho medo. Puxamos, vai cuidar. Estanca o sangue aí, ô, Jefinho. Estanca aí, cara. Com a mão, bota a mão em cima, fica pressionando, tá ligado? Não, amor, tu vai ficar bem, cara. Me leva pro hospital, cara, o mais rápido tu vai possível. Vai ficar bem, não? Calma. Tu vai ficar bem, fica tranquilo. Tá gravando ainda. É, pessoal, o negócio ficou feio pro nosso lado, né, Jota? Meu Deus, cara. A gente tá na frente do hospital aqui, eu já vou mostrar pra vocês. A gente deixou o Jefinho ali, a gente só tá indo em casa buscar ele esqueceu o documento em casa. A gente chegou ali, o pessoal pediu o documento dele, eu tô indo correndo ali buscar. Mas ele já tá sendo medicado, ele acabou cortando a cabeça. Alguma pedra, a gente não sabe o que direito, né, Jota? A gente não viu, na hora, né? Na hora a gente só pensou em ajudar ele, tirar ele dali. Sim, meu Deus. Mas olha só, vou mostrar pra vocês, nós estamos aqui, ó. Nós estamos em frente ao hospital, ó. Tem ambulância lá, ó. Hospital. E, cara, ele tá lá dentro. Eu vou buscar a esposa dele também, que tá preocupada. A gente ligou pra ela pra avisar, né? E vamos ver. Pode ver que ele tá na UPA, né? UPA 24 horas. E só pra finalizar aqui o vídeo rapidão, ele já tá sendo cuidado lá, tá, pessoal? Pode ficar tranquilo. Só pra relatar o perigo que a gente corre de enfrentar as coisas, às vezes, né, pessoal? Às vezes não vale a pena. Que nem a entidade tinha avisado a gente, não voltem aqui, né, Jota? Sim, é algo que não era pra ser feito. Não, não era pra ser feito. A gente foi afrontar. Porque no último vídeo que a gente gravou, vocês acabaram cobrando muito, que a gente viu o menino e a gente acabou descobrindo que o menino era uma entidade também que se passa pelo menino, alguma coisa assim. Então, muita gente crucificou a gente por a gente não ter enfrentado aquele menino, aquela aparição. E dessa vez a gente foi querer fazer o contrário, foi querer enfrentar para fazer o que essas pessoas pedem e deu no que deu, né, pessoal? Nunca imaginei que hoje a gente fosse parar na frente de um hospital, cara. Mas enfim, vamos ver o que acontece aí. Vamos ver como é que o Jefinho vai sair dessa. Ele tá bem, é só um corte, tava sangrando. Ele já deve estar até agora melhor. Até no momento que ele tava aqui no carro, tá em observação, já tinha parado de sangrar. Mas o machucado tava lá, acho que ele vai ter que tomar até ponto, pessoal. Beleza? Vou encerrar o vídeo aqui, talvez em próximos vídeos eu traga pra ver, mostrando pra vocês como é que vai estar a situação do Jefinho, beleza? Forte abraço e até os próximos vídeos do canal. Valeu!